as entrevistas nos últimos dias, percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. Estamos aqui neste belo estádio, um excelente local para ver e para jogar futebol. Agora o hino nacional brasileiro. Muito bonita a execução do primeiro hino. Vamos ao segundo agora. É uma formação ousada, hein? Com três homens na frente. E você me diz, Maurão, quando você tem dois pontas bem abertos, você pode ter dois armadores para articularem, chegarem com a bola nos pés, se infiltrarem, se projetarem no espaço vazio, tentar uma diagonal curta, tentar uma flutuação, uma infiltração, enfim. É um esquema que te possibilita, com a bola nos pés, ser muito ofensivo, muito ousado e, dependendo da qualidade tática da equipe, da compenetração e do espaçamento menor, quando há a recomposição para a transição defensiva, esse esquema pode ser também, além de ofensivo, muito equilibrado. Tudo pronto, o juiz autoriza e a bola rola. Bom. Mandou a bola para o ataque. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Rafinha. Rodrigo. Emendou. Grande defesa do goleiro. Passe para frente. Rafinha. Rodrigo. Bola enfiada pelo meio da defesa. Ainda sem gols até aqui. Me pareceu falta ali, o juiz marcou. A posição é muito boa. A posição é boa. Quis fazer tudo sozinho, desperdiçou uma boa jogada. Metida de bola por cima. Vem a batida. Lá vem gol! Brasil abre o placar. Deixou o zagueiro na saudade, um golaço. Alguém vai dizer que o cara foi fominha, mas espera lá, driblou todo mundo, entrou e fez o gol. Que golaço. É isso mesmo, tem que fazer tudo sozinho mesmo. Está inaugurado o marcador. Com a vantagem no placar, jogou a pressão para o outro lado. Precisa manter o ritmo até o final. Vinícius Júnior. Rodrigo. Olha o drible. E a bola chutou. E é gol! Mal deu tempo para comemorar e já saiu outro, hein? Que beleza!
tudo ficou mais fácil pela bela matada de bola que ele fez. Deixou do jeitinho que queria e depois saiu para baixo. Agora são dois de um lado e nada do outro. A batida! Defendeu o goleiro. Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa. Do primeiro tempo. Impressionante, Milton, o ritmo, a intensidade e a qualidade do jogo. Um espetáculo maravilhoso. Pode chamar a família inteira, grava aí, que vai ser difícil repetir uma partida tão boa como essa. Vitória tranquilíssima no primeiro tempo, 2-0. E já vem a batida! O goleiro teve que se virar para evitar o gol. Boa área ali atrás. O Brasil não consegue ficar com a bola. O que está acontecendo? Está armado o contra-ataque. Andreas Pereira. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Rodrigo. E agora, a batida pro gol! Preparou, mandou a bomba! Gol! A goleada só aumenta! Que fase! Com 3 gols na frente, já dá pra comemorar. Um gol com muito estilo, golaço! Que golaço! O cara sabia tudo o que estava acontecendo. Onde estava o goleiro, onde estava a trave, onde estava a bola, a namorada. Foi um golaço. Agora no placar, 3-0. Bom. A Venezuela fica ali esperando. Ih, rapaz, agora complicou para eles. O juiz está parando o jogo, ele está marcando a falta. E ele aparece para o corte. E ele chega bem para acabar com o ataque. Tentou o passe. Andreas Pereira fez o lançamento para frente. Mandou a bola ali pela esquerda. Vinícius Júnior chegou junto e conseguiu roubar a bola. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Procurou alguém ali na frente. O lance está parado, marcado impedimento. Substituição, vai ter sangue novo em campo. É, quando o gás acaba não tem jeito, é por isso que não joga bola, né? O cara precisava sair. O quarto árbitro levanta a placa e serão 3 minutos de acréscimos. Acabou o jogo. Meu Deus, isso é que é massacre. Eles simplesmente atropelaram o time adversário. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Essa história de que só dá para jogar pelas pontas é balela. Quando você tem um time com habilidade e qualidade para jogar por dentro, você pode conseguir grandes vitórias como essa. Antes de encerrar, queria agradecer ao meu amigo Mauro Betting pela sua análise sempre perfeita durante esta noite. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Vamos comer.